Bom dia, bom dia, bom dia. E aí, que conta de bom? Tô aqui com a Rosana de novo no Campolim. Vamos tomar nossa aguinha Ibirá. É bom sempre antes da caminhada tomar uma aguinha Ibirá, né? Muito bom, segura por favor. Vamos então para nossa caminhada desse domingo. A Rosana tá comigo aqui no parque, você vai acompanhar, Rosana? Bom, nossa caminhada com o conteúdo começa sempre com futebol, afinal de contas, o final de semana acontece grandes jogos. Eu gosto de provar que domingo é domingo, dia 31 de julho. Resultados dos jogos de ontem pelo Campeonato Brasileiro. O Atlético venceu o Santa Cruz 3-0, Figueirense venceu o Vitória 1-0 e o Sport venceu o Atlético do Paraná 2-0. Hoje, complemento da 17ª rodada, às 11, dois jogos. Fluminense e Ponte Preta. São Paulo e Chapecoense. As quatro tem vários, né? Inter e Corinthians, Curitiba e Flamengo, Santos e Cruzeiro. Um pouco mais tarde, o Botafogo pegando o Palmeiras às 18h30. Isto posto, vamos para a caminhada com o conteúdo. Para pensar. Às vezes é necessário errar para poder descobrir como fazer as coisas certas. É bom a gente ir no dia a dia. Nunca confundir meio silêncio com ignorância, minha calma com aceitação, minha bondade com fraqueza ou meia sinceridade com arrogância. Os tempos vão passando, hoje com 51 anos, hoje eu tô assim, mais pé no chão. Aprendi que não devo criar tantas expectativas e nem mesmo fazer tantos planos. Você tem reparado que tem um problema no ar assim? O problema é que as pessoas sabem pouco e falam muito, reparou? Você convive com alguém que fala muito? Lembra o treinador lá? Fala muito! Lembra disso? Às vezes a gente para pensar um pouquinho. O que seria importante de fazer nesse domingão? Aproveita que hoje é domingo, dia 31, tá de folga, tá em casa, tá navegando. Às vezes, tudo que você precisa é se desligar do mundo. Organizar sua mente e voltar a viver. O mais engraçado dessa vida é que você vê as pessoas cobrando da gente coisas que nem elas sabem fazer. Elas criticam o teu trabalho, a tua forma de ser. Elas criticam, mas não sabem fazer igual. E não paro para pensar que isso acontece com elas. A gente tem alguns amigos. Você consegue contar 5 amigos na mão? Consegue? Difícil. Não tô falando de Facebook, tô falando de amigo de verdade. Amigo! Eu penso assim, amigo de verdade é aquele que diz o que você precisa ouvir e não o que você quer ouvir. Ele arrisca a amizade dele pelo seu próprio bem. Isso é amigo. Eu gosto de gente que é sincera. Sabe aquela pessoa? Eu sou sincero, eu falo na cara, eu resolvo o que tem que resolver. Com você. Eu não fico espalhando coisas por aí. Eu gosto de gente assim. E você? Eu li essa frase no Instagram da Clarice. Superar é preciso, seguir em frente é essencial, olhar para trás é perda de tempo. Passado, se fosse bom, não era o presente, né? Fala a verdade. O Edgar é a pessoa que eu sigo de São Vicente. Ele escreveu no Facebook dele ontem, olha a frase. Se você está deprimido, você está vivendo no passado. Se você está ansioso, você está vivendo no futuro. Se você está em paz, você está vivendo hoje, o presente. O Marcelo escreveu no Instagram dele. Olha o que o Marcelo escreveu, achei legal o que ele escreveu. Estou seguindo você, viu, Marcelo? Quanto mais eu vivo, mais eu percebo o impacto da atitude na vida. Ela é mais importante que o passado, que a educação, que o dinheiro, que as circunstâncias, que os fracassos, que o sucesso até. Do que as outras pessoas pensam, que dizem. O que fazem? Pois é, cada vez eu percebo que o impacto da atitude muda a vida da gente, né? O Alexandre Molina postou isso aqui no Instagram dele e eu li. Tô seguindo você, viu, Alexandre? O amor de verdade, ele não inclui, não afasta, não separa. Quando é verdadeiro, ele não desfaz amizades, não distancia, não isola. Na real, o amor agrega, aproxima, contagia, envolve. E é simples mais, nunca menos, né? O amor é um oceano, não uma ilha. Boa, Marcelo. Ana Cláudia. Aninha, tô seguindo você também no Instagram. Olha o que a Ana escreveu.
Nunca troque o que mais quer na vida por aquilo que mais quer no momento. Momentos passam, a vida continua. Boa! A Mara de Araraquara escreveu assim no Instagram. Uma pessoa sabe aquela que vê. Finge que acredita e deixa o babaca pensar que é inteligente. Boa! O Ivan mora em Salvador. Ivan, segue a minha página da Rádio Futebol ao Vivo. Abraço pra você, Ivan. Também tô acompanhando o que você escreve aí no Face, tá? O Ivan escreveu assim, ó. Amadurecer não é envelhecer. É só ficar mais leve. Levar tudo menos a sério. Principalmente a si mesmo. Amadurecer é entender o transitório e dele tirar partido para não se prender a nada ilusório. Amadurecer é saber que tudo mais cedo ou mais tarde vai se resolver. Amadurecer é aceitar que não tem o controle de nada, nem da necessidade de acreditar que tem. Verdade. Deixa eu mandar um abraço aqui pro Otávio. Abraço, Otávio, para Cris de Tu. Sempre tá postando aqui hoje e compartilhando, né? Alberto César de Campinas. Eduardo Lima. Ô, Dudu, saudade do amigo. Santa Catarina. Abraço, Edu. Perdi muito tempo até aprender que não se guarda palavras. Ou você as fala, as escreve, ou elas te sufocam. A Flaviana mora em Goiânia. Ô, Flaviana, tô seguindo você, tá? Ela pegou uma frase da Fernanda, que acho que é uma amiga que compartilha, né? O mundo não percebeu ainda. O mundo não percebeu ainda que ninguém inveja, gana, posição social, status. O que inveja mesmo é luz, alto astral, sorriso no rosto, energia boa. Quem comanda na verdade e ofusca é invisível aos olhos. Amor no peito, felicidade, brilho no olhar, tesão pela vida, positividade e acima de tudo paz interior. A maior riqueza de um ser humano, dinheiro nenhum paga, viu? Aprenda e evolua. E quem tem tudo isso de verdade, ninguém tasca, meu caro. Porque tu, sim, é um sujeito abençoado, iluminado e que vale a pena. E mais, não depende de ninguém, da sua consciência, tá bom? Frase da Ângela no Instagram. O que você pensa sobre mim não vai mudar quem eu sou. Mas pode mudar o meu conceito sobre você. No Instagram do Irineu tá assim, ó. Amar é fazer das nossas vidas uma só vida. É ver o sol brilhando, mesmo um dia chuvoso. Ver as estrelas brilharem e pensar que isso só ocorre porque estamos juntos. Amar é ser feliz ao lado de quem você se ama. Reparou nisso? Frase do Augusto Cury. Já chegou o Augusto Cury? O Augusto escreve coisas legais, hein? Tem textos interessantes. Olha uma do Augusto no Instagram dele. Uma pessoa imatura pensa que todas as suas escolhas eram ganhos. Uma pessoa madura sabe que todas as suas escolhas têm perdas. A Verusca escreveu no Instagram dela isso aqui. Achei interessante. Acompanhe hoje. Se você tem comida na geladeira, roupa para vestir, um teto sobre a sua cabeça, um lugar para dormir, você é mais rico do que 75% da população. Se você tem dinheiro no banco, na carteira, ou uns trocados, você está entre os 8% mais ricos do mundo. Se você acordou essa manhã com mais saúde do que com doença, você é abençoado. Dos mais abençoados dos milhões de pessoas que não vão sobreviver essa semana. Se você nunca experimentou o perigo da guerra, a agonia da prisão, ou tortura, ou sentir dores de fome, você tem mais sorte que 1 bilhão de pessoas que estão vivas e sofrendo. Aí, para encerrar o texto, ela diz assim, ó, se você pode ler essa mensagem como eu fiz, você é o mais afortunado de todos, do que 800 milhões de pessoas analfabetas ao redor do mundo. Texto sério, hein? Bom, para fechar essa caminhada de domingo, vou deixar isso aqui para você, ó. Pensar. Você sabe por que o silêncio machuca? Porque ele esconde palavras que gostaríamos que fossem ditas. Sabe por que a traição dói tanto? Porque nunca vem dos inimigos, e sim das pessoas que mais amamos na vida. Sabe por que não existe meio de voltar o tempo?
porque se existisse, nunca aprenderíamos a seguir em frente. Na verdade, achei interessante isso aí. Bom, para fechar, eu lembro você que hoje tem futebol, a partir de 3h42, você sabe, um aplicativo de esportes que tem som de futebol. Hoje a gente transmite o jogo do Corinthians. Eu gostaria da sua audiência, se você não baixou o nosso aplicativo ainda, é Rádio Futebol. Estamos chegando a 4 milhões de downloads, o que é sensacional. E eu agradeço de coração todo mundo que baixa o aplicativo lá gratuito. É gratuito, viu, Mukirana? Não precisa pagar nada não para curtir aí a nossa transmissão, a transmissão mais interativa dos aplicativos, tá bom? Um abraço, vê se se cuida. E eu vou continuar minha caminhadinha aqui com a Rosana. Tomar um restinho d'água e virar. Tudo bem, Rô? Solzinho, né? Você tá sem falar hoje? Hã? Ah, bom. Então tá bom. Um abraço. Vê se cuida. Um brinde.